uma mulher morreu após um acidente na MG-217 em Malacacheta. A vítima foi identificada como Camila Rodrigues Coimbra, de 31 anos, filha do prefeito de Franciscópolis, Nilson dos Santos Coimbra. É o Ney dos Santos, né, do PDT. A Alessandra Garcia está chegando com detalhes desse acidente. Ô, Alessandra, que tristeza para a cidade de Franciscópolis e também para toda a região aí, né? Bom dia para você. Bom dia, Nico, para quem nos acompanha. Infelizmente, Nico, uma fatalidade, um acidente que vitimou essa jovem de 31 anos, a Camila Coimbra, né? Camila Coimbra, essa jovem que era muito querida, né? Em toda a região ali, já trabalhou em alguns locais, como no SAMU. Então, assim, a comoção na região toda foi muito grande, está sendo muito grande. Esse acidente teria acontecido, aconteceu no sábado à noite. A Camila, ela dirigia sentido à cidade de Poté. E aí, no quilômetro 76 dessa estrada estadual, a MG-217, numa curva, ela teria perdido a direção do carro, saído da estrada, batido primeiro numa cerca e depois ela bateu numa árvore. O médico que atendeu a ocorrência detectou o óbito, né, na hora ali, ela morreu na hora. Ela teve fraturas, traumatismo no crânio, no rosto, algumas escoriações na mão, nas mãos. E a retirada do corpo, né, como ela ficou presa às ferragens, foi feita pelo corpo de bombeiros, Nico. Uma situação assim muito triste, né? O SAMU até chegou a ser acionado para atender a ocorrência, mas como em Malacacheta não tem unidade do SAMU lá, então não foi feita pelo SAMU e sim por esse médico que detectou toda essa situação. A comoção, Nico, foi tamanha, como eu já havia começado a falar, né? Foi tamanha que várias instituições, várias entidades ali da região, né, dessa região toda, de Malacacheta, Franciscópolis, aqui de Teoflotone, emitiram nota de pesar, inclusive o próprio SAMU, que a Camila já trabalhou no SAMU, emitiram nota de pesar pelo falecimento da jovem. E entre elas, entre essas notas, foi a do governo do estado, emitida aí oficialmente pelo governador Romeu Zema. E a nota diz o seguinte, abre aspas, o governador Romeu Zema lamenta profundamente o falecimento de Camila Coimbra, filha do prefeito de Franciscópolis, no Vale do Mucuri, Nilton dos Santos Coimbra, em acidente automobilístico ocorrido nesse fim de semana, próximo ao município de Malacacheta, na rodovia MG-217. Romeu Zema e toda a equipe do governo de Minas se solidarizam e prestam condolências aos familiares e amigos nesse momento tão difícil. Então, Nico, começando essa segunda-feira com a notícia triste dessa, uma notícia que movimentou muito aí todas as redes sociais, todas as cidades aqui da região, e a gente aqui também emite, né, o nosso pesar e nos solidarizamos também com a família, com os amigos dessa jovem, que era uma jovem com a vida toda aí pela frente, apenas 31 anos. Agora, as causas desse acidente, o que ocasionou, né, se foi falha humana, se foi falha mecânica, isso tudo vai ser investigado pelas autoridades que vão fazer a conclusão desse caso, Nico. Então, essa é a nossa mensagem de pesar e de solidariedade aos familiares, aos parentes e amigos da Camila, Nico. Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação. A gente reitera, né, endossa também os votos de pesar aos familiares, especialmente ao prefeito, né, que deve estar realmente muito abatido, muito chateado perder a filha dessa forma. E a todos os familiares, né, dessa moça, uma moça nova, né, moça jovem, um futurão pela frente, né. E ela que tinha os amigos, uma rede de amigos pelo serviço que já prestou na região. Os nossos sentimentos também ao povo querido de Franciscópolis. Franciscópolis, que eu tenho uma ligação muito boa com essa cidade, onde tem um casal de amigos lá, né? O Netinho, a Alessandra, são amigos que tenho, né, lá na cidade de Franciscópolis. Tive com ele na quinta-feira, né? A gente conversou muito sobre a cidade de Franciscópolis. E também aí a região de Malacacheta, né? O povo que está entristecido com essa perda. Tão ruim, né? Tão ruim, a gente fala aqui de acidentes, né, nas estradas. E a questão aí da perícia avaliar, quando a própria pessoa que conduziu o veículo é quem morre no acidente, aí a perícia pouco vai importar os familiares, né? Pouco vai importar, que já a maior perda eles já tiveram, né? Que tristeza, olha como que fica o carro. É que um corpo humano sobrevive
uma pancada, né, tão brusca como foi isso aí. É muito triste, muito triste. Obrigado, Alessandra, viu? Nossos sentimentos aos familiares aí, mais uma vez.